Você tá com fome, mas não sabe exatamente o que comer. Tô com vontade de comer aquilo. Mannequin Pizza, ó, um cardápio enorme para você, muitas opções, tem de tudo. E você vai ver exemplos aqui de pratos que fizeram a casa famosa há 10 anos aqui no Itaim, esperando você, por exemplo, com o picadinho de filé ou então o espetinho. Você já viu que acompanha, batata frita, banana, farofinha, certo? Custa R$20,40 cada prato, tá? Espetinho ou então picadinho de filé por R$20,40. E tem mais, ó. Vontade de comer massa? Então você vai encontrar aqui muitas. E o exemplo aí, o fettuccine verde, você pode escolher com grelhado por R$16,60. Mais, prato que fez a casa famosa. Diariamente no meio-dia até as 2 da manhã. Então tá meio fora de hora aí, não sabe o que é comer direito. Aqui você vai encontrar de tudo, ó. O Beirute, e o exemplo aí do Beirute Peru Salada por R$15,30. Mas tem todos os sabores de Beirute aqui pra você escolher. É um monstro esse cardápio que está esperando você aqui, ó. Sobremesas deliciosas, tem um Choco Heart aqui que você tem que experimentar, sorvetes, tudo aqui esperando você há 10 anos no Itaim Bibi, na rua Pedroso Alvarenga, 1051. Repito, diariamente do meio-dia até as 2 da manhã. Informações no telefone 3079-3731. Mannequin Peace. Vem.